Você não serve pra nada. Como é que é, Catiroba? Eu não sirvo pra nada? Pra nada aqui nessa casa, você não serve pra nada. Beleza, tá bom então. Não sirvo, né? Pois tá bom. Meu Deus, como é que bota isso aqui? Ai, amor, me ajuda aqui, pelo amor de Deus. Você não serve pra nada. O quê? Meu Deus do céu. Ô, amor, ajeita aqui pra mim, esculhambou. Você não serve pra nada. Amor, me ajuda aqui, por favor. It's been a long day without E foi, amor, you. você vai me ajudar? Não é que eu me esqueci de uma coisa. O quê? Tu não serve pra nada.